Estas são as ofertas do sertanejo para esta terça verde. Batata ao quilo, R$1,99. Melão amarelo, R$2,99 o quilo. Beterraba, R$0,99. Peito bovino, R$8,99. Pimentão verde, o quilo, R$3,29. Papel higiênico Proeza, 30 metros, R$2,29 a unidade. E Coca-Cola 2 litros, R$5,99. Toda terça é dia de economia. Então venha para o Supermercado Sertanejo, em frente à Rodoviária de Brasileia. Música.